Olá pessoal, beleza? Aí tá um voo do filme X8 SE 2022. Tô vendendo. Olha como tá ventando. O drone parado, travado no lugar. Esse é o famoso Tratores dos Ares. Tô aqui, hoje é domingo, dia 12 de maio. Tô na casa da minha sogra aqui no sítio. Vou tocar o drone pra frente pra mostrar pra vocês como tá tudo ok com eles, né? É pegar e voar. O drone não tem nenhum detalhe. Olha como tá balançando as árvores aí, ó. Olha o vendaval. Aí, ó, aviso de vendaval. Mas mesmo assim o drone tá de boa, tranquilo. Tô baixando o gimbal pra dar uma olhada aí. Como tá sacudindo as árvores, o vento. E o drone tá indo de boa. É um drone muito top. Quem adquirir vai levar o drone, a aeronave, mais protetor de gimbal, os cabos de dados. Também vem 4 hélices, 2 baterias, paia bag, os manuais e os filtros ND. Olha que drone top, cara. Muito bacana. Aviso de vendaval novamente aí. Vou voltar, né? Ele é forte, mas não vou me arriscar. Tô na frente ali. Tô lá onde tá aquele clarão na frente lá. Tá a 600 metros de distância. Olha, ó, as árvores balançando aí. E o drone vai de boa. Drone incrível. Muitos falam que é o trator dos ares, e realmente. Olha o mangueirão aí novamente. Eu estou ali na frente. Embaixo na sombra de um coqueiro ali. Olha, cara, espetacular. Muito bom o drone. Filme X8 SE 2022. Tá homologado, tá, pessoal? Se vocês quiserem continuar com a homologação, eu falo com o senhor que fez pra mim. Ele passa o drone, transfere o nome no seu nome, o drone. Beleza? Na ANAC, na CEL, DCE, tudo certinho. Se vocês não quiserem também homologar, mas eu recomendo homologar, não querer. Tem que ter tudo certinho o documento para evitar dor de cabeça. Eu tenho vários drones aqui, todos os drones meus homologados, tudo dentro da lei. Eu estou aqui, olha eu aí, olha como balança as árvores. E o drone vem de boa, vem de boa, tranquilo o drone. Muito bom. Quem quiser me chame aí que dá negócio. Esse sou eu, São Paulo ali, né? Valeu, pessoal.